E aí galera do canal, tamo junto? Mais um vídeo aqui do canal, pessoal, rapidinho, Walter Santos TV, pessoal. Com essa fogueirazinha aqui, fazendo aqui, pra dar uma esquentadinha aqui, né? Sul da Bahia, né? Itaju do Colônia, né? Distrito Palmira aqui. Tá ventando muito forte aqui, fazendo um frio brabo, né? A lua lá em cima, ó. Mais um vídeo do canal, pessoal. Curta, compartilhe, comente, se inscreva no canal, pessoal. Venha fazer parte do canal, galera. Com essa fogueirazinha aqui, né? Pra dar uma esquentada aqui, que aqui tá uma frieza. Palmira, distrito de Itaju do Colônia.